Boa tarde, Cauã. Eu queria uma massa. Eu queria uma massagem aqui nela. Ai, Cauã, fazer o curativo, meu irmão, agora. Tem como você me ajudar a fazer o curativo? Cadê a Gabi? Tá no quarto. Tá dormindo. Pode ir não, rapaz, isso é doido. Quanto dias vai ficar agora, hein? Assim? Hã? Quanto dia vai ficar? 15 dias pra tirar os pontos. Ai, é babado, mas importante que já deu certo. Boa tarde, meus amores. Ai, ai, ai. Gabriela! Venha! Levar o prato, pôr na pia, amor. Ah, eu não consigo não. Vai com cara de boca com essas coisas aqui. Que agora eu sou o Saci Pereira, só ando pulando, né? Agora é sua vez, viu, de coisa. Me deixa em paz. Em paz, tá? É o primeiro, segundo dia, da primeiro dia pra cirurgia, né, Cauã? Como tá pro simulado, Cauã? Tá bom. Tá bom, tão fraco. Tá bem, tá bom. Ah, agora eu quero um copinho de... Pra botar na pia, né, amor? Agora eu quero um copinho com água. Um docinho. É o quê? Uma salada. É o quê? Se leva aqui, não. Rapaz, seu irmão, passa o seu irmão cair de boca aqui. Com esse prato. Chega da cadeira, você vai me olhar pra pegar um copo colocado. Rapaz, não posso estar forçando muito, não. Pode ser assim. Eu vou arrastar você até a pia. Ei, gente, tô olhando aqui como o meu rosto inchou, velho. De ontem pra hoje. Pra isso aqui, gente, é muito medicamento forte, pô. Pra fazer a cirurgia, cê é doido, tomei muita coisa na veia, fora a anestesia, né, que eu tomei muito medicamento agora também no pós-cirúrgico, meu irmão, tô olhando aqui meu rosto, inchada da porra, mas a demora é só acabar esses medicamentos aqui, pra ele voltar ao normal, mas hoje eu me olhei assim, meu Deus do céu, mas gente, porque liga vocês, viu, é muito medicamento real, fora que você toma e fora o que é na veia, pô. É doido, mas o importante é que o principal já aconteceu e deu tudo certo. Agora é só aguardar a minha recuperação e fazer tudo certinho como o médico mandou. Mas babado, viu? Negócio de medicamento. Maninho, me deu uma laranjinha, você me dá? Ah, rapaz, uma laranjinha. Tira os caroços? De novo, já tirou. Já? Ah, não. Bota aqui na minha boquinha. É, só um pouquinho. Cauã, rapaz. Como é, Cauã? Diga, vá. Frutas boas aqui pra... Oh, chá bom pra você tomar. Babatimão. Sim. Frutas vermelhas. Maracujá. Aquela de cafezinho, como eu gosto. E um bordo seco. E yeah. É? Pronto. Aí seu irmão morre e você fica chorando, caba safado. Oi, gente. Isso daqui que tava dentro da perna do Thiago. Agora faltou um que ele não colocou, maior. Olha isso, minha gente, que loucura. Olha, que era isso. Ficava aqui o espinho, né, e as esse coisas. Daqui. Passada, véi. Olha esse. Isso, tipo, parafuso de verdade. Você vai botar agora de você ou já tá gente aí? Isso aqui não, foi tirou. Onde faltou dois. Meu velhinho, uma verdadeira construção, viu? Tinha ali... Ó, gente, essa aqui era a placa. Faltou dois parafusos, que eram os dois maiores, que é praticamente o dobro desses, que foram os do ligamento. Ó, que não veio esses dois aqui. Resumindo, gente, eu tinha 8 parafusos e essa placa aqui de 15 centímetros no tornozelo, ó, que ficava ali, ó, reto. Diga aí, meu irmão, praticamente uma construção dentro do cara. Você quer ver esses dois aqui, gente, que era o dobro desses parafusos que tá aqui, esse aqui, que eram os maiores, que foram dos ligamentos do tornozelo, né, que eu rompi. Ó, pra aí, meu irmão, imagine, 4 anos isso tava ali. Aí agora, como colou osso e osso já, aí o corpo recusa, gente, é normal. Pra aí, boba da peste, é uma verdadeira construção, viu?
Ai, mãe, que susto. Ela nem dormindo, me tirou do safado. Você não tava. Cara, cara. Salão. Ixi.